Bravo. Daqui para frente, empurra Lucas. No início da trilha do telégrafo. Vamos empurrar. Hã? Não tem mais ninguém. Trilha do telégrafo, sol e chuva, o que mais que nós queremos? Olha a lama! Agora é só campo. Chuva parou.
aqui é o lava-car da região. Olha o impacto, olha o impacto. Desculpa. Gelado. Poste que sobrou do telégrafo remanescente, agora é tudo sem fio, tudo wireless. Aí, Donato, você veio com o cavalo errado, Donato. Né? Se tivesse pego um cavalo daquele ali, ó. É. Não, não. Que visual bonito. Chegamos. Agora a gente tá lá, já está melhor, né? É, agora já. O pessoal tá ouvindo aí.